Tô aqui com a Belina. Essa semana resolvi dar uma rodada com ela, que fazia bastante tempo que ela tava parada. Abasteci, comecei a sentir um cheiro forte a gasolina. E quando eu parei, tava pingando gasolina no chão. Aí enchi o tanque e aí fui ver aqui na frente. Não sei se com a câmera vai dar pra ver, mas essa mangueira aqui vem esse tubo de plástico aqui, mais rígido. E aí a gente tem um pedaço de mangueira que vai até o filtro de combustível antes da bomba. E essa mangueira com o tempo se deteriorou. Ela tá porosa, tá vazando aqui, ó. Tem até um pouco de gel ali formando, e a mangueira tá toda brilhosa, suada. A gente mexe nela e ela molha. Então, como essas mangueiras de borracha estão. Essa aqui é original ainda, tem quase 30 anos. Mas a experiência que eu tenho tido com mangueiras de borracha, inclusive usando de injeção eletrônica e outro tipo de pressão, a qualidade é muito ruim. 2 anos por aí já estão tudo se rachando de novo. Então eu vou usar essa mangueira aqui siliconada, eu tenho um pedaço aqui. E vou trocar esse pedaço, que é mais chato de fazer aqui embaixo. Depois vou fazer trocar o resto da linha. Daquela outra linha lá, verde, verde não, é azul. Suja de mofo. Aquela linha azul ali é o retorno de combustível, e aquela mais fina ali, verde, que aparece ali em cima, é a do canister. Então, eu vou trocar essas mangueiras aqui de borracha velha, né? Não vai dar para filmar porque o lugar é super apertado. Eu tô aqui embaixo e não tem como botar o celular para filmar, ou não tem como alguém entrar aqui embaixo para ficar filmando. Então eu volto já com a trocada. Aqui tem aquelas braçadeiras de esmagar, né? Vou botar uma. Vou ver se eu consigo aproveitar ela. Consegui encaixar a mangueira siliconada de 8 milímetros no tubo que vem do tanque, do pescador, do tanque. A braçadeira original consegui tirar e reaproveitar, ficou bem bem firme. Tem gasolina dentro aqui. Tá ali, não vazou nada, tá firme, não escorrega. Então, esse é um serviço que, se possível, fazer quando o tanque estiver vazio. Ou se conseguir levantar bem alto a frente do carro, porque senão vai fazer esse engate da mangueira aí com gasolina correndo, né? Porque vem direto. Então agora eu vou passar a mangueira lá para cima, ali, ó, seguindo o caminho da mangueira de retorno, e ligar no filtro de combustível. Aqui eu soltei o retorno do carburador para o tanque. Tem essa válvulazinha aqui, tem que prestar atenção no sentido, né, do fluxo. E a mangueira aqui já está ressecada também, ó. Já apresenta a rachadura. Então eu também vou trocar esse pedaço de mangueira e depois vou substituir essa aqui também. Essa aqui já não tá tão ruim, mas depois vou comprar uns metros de mangueira e trocar o retorno. Não tá macia, não tá vazando. Então tá ali, tá encaixado.
Subiu um bom pedaço ali em cima do tubo do retorno. Hoje está frio, tá em torno de 12 graus de temperatura ambiente. Eu tive que dar uma aquecida na mangueira siliconada para amolecer ela um pouquinho mais para entrar. Mangueira de 8 milímetros em cima desse tubinho plástico aí que faz o retorno do combustível para o tanque, tá? Então, lembrando mais uma vez, o preto é o do pescador, o azul é o do retorno e aquele verde mais fino é o do canister ou canister, conforme preferirem.